você, você sonhou comigo? Não. Quer dizer, não costumo me lembrar dos meus sonhos. Ah, pena. Não, mas dessa vez não, não deu pra esquecer, porque eu não consegui dormir. Pode passar alguém. E se o Dado chegar? Ah, a gente finge que a gente tá treinando. Ah, então tá. Ai, vai. Ah, é. Mas acho que vocês preferiram me passar pra trás, né? Ô, Júlia, eu tentei falar com você. Tentou falar o quê, João Carlos de Alcântara Diniz? Tentou me enrolar mais um pouco, né? Como você deve ter aprendido com seus amiguinhos diplomatas, né? Aliás, eu acho que você vai ser um diplomata de Araque, né? E o mais bobo de todos também. Mas vocês não estavam namorando? João Carlos me garantiu isso. Claro que não, né? Você pensa que eu tava me lixando pra isso aí? Um garoto com a sua idade mental, queridinha? Um bobalhão? Pera, pode deixar, Luísa. Olha aqui, Júlia. O João Carlos estava querendo se divertir. Ele não estava querendo ser aquele cara sério e compenetrado que você estava querendo que ele fosse. Como é que é? O seu problema é esse, Júlia. Você não sabe dar, só receber. E aí você não percebe o que a outra pessoa está querendo. Peraí, eu não estou acreditando que uma pirralha está querendo me dar lição de vida. Tá vendo como é você a criança nessa história toda? Claro que é, Júlia. O João Carlos está cansado de ter que ser aquela pessoa que ele nunca quis ser. Exatamente como você. Claro que fica copiando a personalidade dos seus namorados, não é? Não, peraí. Agora a pirralha virou psicanalista. Olha aqui, Luísa, eu não tenho paciência pra escutar tanta asneira de uma vez só, sabe? Se o que você quer com esse seu papo idiota é ficar com isso, faça bom proveito, querida, porque eu tenho mais o que fazer da vida, tá? Ô, Júlia, Júlia, escuta, você tá com raiva de mim? Não tem que ficar ofendendo a Luísa, Júlia, poxa. Oh. Não, João Carlos, deixa. Deixa que esse papo é entre a gente, tá? Júlia! Júlia, deixa de ser boa, pelo menos me escuta! Você e o João Carlos não estavam namorando e muito menos ficando! Não tem traição nenhuma nessa história! O que tem entre o João Carlos e é um problema nosso! Nem você nem ninguém tem direito de se meter nisso, não, Luísa! Quem trouxe o João Carlos pra essa academia aqui aquele dia fui eu! Aliás, quem trouxe ele de volta pro Brasil fui eu! Ih, o que que tá acontecendo? Você mexe também, não dá pau! O assunto aqui é entre eu e a traíra da sua filha! Essa amiga falsa nunca teve competência pra arrumar namorado, sabe? Fica querendo roubar o namorado dos outros! Ih, você perdeu a cabeça, Julie. Não, fica fria, mãe. Não, eu não posso deixar ela falar assim comigo nem te agredir dessa forma, filha. Dona Paula, por favor, a responsabilidade dessa história é minha. Deixa que eu cuido de tudo, tá legal? Vem, Luísa, deixa os dois conversarem. Responsabilidade, João Carlos? Quem te ouve falando assim acha até que você é irresponsável mesmo, decente. Juliana, Juliana, eu gosto de você, mas você sabe só como amiga. Poxa... A gente nunca namorou, você sabe disso, então por que o drama todo? Não tem drama nenhum, não. Tô discutindo por prazer, querido, por hábito. Quer saber do que mais, João Carlos? Se você quer viver nesse teu jardim de infância, que você faça bom proveito, seja muito feliz. Você e a Debbie Lodge da sua namorada. Quer dizer que você tá namorando aquele rapaz? Ô, filha, você não acha que você tá um pouco novinha, não, pra namorar? Mãe, eu não vou casar. Eu não vou ter filhos. Eu não vou comer mortadela todo domingo, não, mãe. Não é nada disso. É porque eu gosto do João Carlos. A gente tem muitos interesses em comum. E eu gostei do beijo dele. Você ficou vermelhinha, sabia? Quer dizer que... Que já rolou o primeiro beijo. E foi bom. Ô, filha, toma cuidado, tá? Sem querer ser careta, vai devagarinho.